Olá, Maternal 2, tudo bem com vocês? Que saudade que tio Carlos está de vocês! Bom, a aula de hoje é bem especial, que eu vou trazer para vocês uma turminha que, olha, alguns de vocês já viram nas minhas aulas. Sabe quem é? É a turma do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Mas eu queria mostrar para vocês agora, personagem por personagem. Vamos lá? Olha, essa aqui colorida é a Emília. A gente tem também os melhores amigos dela, ó. A gente tem a Narizinho e o Pedrinho. E além disso, lá no nosso sítio, a gente tem a dona do sítio, que é a nossa vovó. Ai, que bonitinha. E a vovó tem uma super amiga, sabe quem é? A tia Anastácia, que ajuda ela na cozinha. E além disso, toma conta das crianças. No sítio também tem o Barnabé, que nada mais é do que um cara que faz tudo, tudo, tudo pro sítio permanecer em ordem. A gente também tem, ó, o porquinho Rabicó, que é muito, mas muito bagunceiro. Mas no sítio também tem o mais inteligente de todos. Sabe quem é? O nosso Visconde de Sabugosa. É, ele era na verdade um sabugo de milho que leu todos os livros da estante. E por fim, a gente tem os chatos do, olha, o Saci Pererê e a Cuca. Então, nossa história de hoje, a gente vai contar um pouquinho do que acontece lá no sítio, tá bom? Vamos começar? Vocês vão adorar a história que eu vou contar hoje. Que história é essa? Nossas profecias dizem que um dia vai chegar entre nós um ser especial. Essa história me abriu o apetite. Por acaso a senhora viu um rinoceronte por aí? Rinoceronte? E agora? Não, espera, não conta. Eu vou buscar uma pipoca. Ei, continua a história. Ah, sabe o que é? Agora já é tarde, eu estou muito cansada. Amanhã eu continuo, tá bem? Mas calma, porque ainda tem mais. Tô doida pra saber o que vai acontecer. Marmelada de banana, banana de goiaba, goiaba de marmela. Sítio do Pica-Pau Amarelo. E virou um sapo, hã? Em que outro lugar um porquinho fica emburrado quando não lhe dão comida? Hora de comer! Eu gosto dessa hora! Sei, você só pensa em comer, Rabicó. Cheio de gente querendo ver. Não, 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 não. É melhor deixar assim como está, entendeu? Deixa eu ficar lá, eu já vou estar muito quietinho. Emília! Vem, Emília. Tá bom. Marmelada de banana, banana de goiaba, goiaba de marmela. Se tudo fica pau amarelo.
E aí, Maternal 2, que história divertida, não é? Então, que tal agora você assistir essa história no tablet, ou no celular, ou na televisão, hein? Tem muita história de sítio disponível para vocês assistirem. Tem em filme, tem em histórias mais antigas, tem histórias mais modernas e tem também, ó, em desenho animado. Que legal, não é? Então faz o seguinte, escolhe uma história bem legal e depois conta pra mim aqui qual é a história que você mais gostou, tá bom? Grande beijo! Tchau!